dia 13, quinta-feira, agora vamos para ciências, animais ameaçados de extinção. Lembra que eu falei isso na última aula de ciências? Que nós temos muitos animais que estão morrendo, né? Por causa das queimadas, do desmatamento, por causa de animais que estão sendo vendidos, mortos. Então nós vamos ver isso aqui agora. Vamos lá? Nosso planeta existe milhares de espécies de animais e plantas. Algumas delas já deixaram de existir ou já foram extintas. Muitas ações do homem contribuíram para a extinção dessas espécies e outras estão ameaçadas de desaparecerem. É aquilo que eu falei. Olha o que acontece, gente. Destruição da mata, tráfico de animais silvestres, né? Existe muito isso no nosso país. Apesar da lei que nós temos, né? Que está lá na Constituição, que nós temos esses animais, devem ser protegidos, eles são garantidos por lei. As queimadas destroem áreas imensas e certamente afetam o habitat de muitos animais que vivem nessas áreas. O Código Penal prevê prisão para as pessoas que fazem tráfico de animais. Essas pessoas aprisionam espécies da natureza e vendem em feiras ou para colecionadores, né? Essa prisão varia muito, de 6 a 3 anos, parece, né? Logo essas pessoas são soltas e continuam fazendo a mesma coisa. E a natureza, gente, ela está sumindo, ela está ficando em extinção, ou às vezes já até acabou esses animais, até algumas plantas também, né, da nossa flora. Não é só a fauna que pede socorro, a flora também está pedindo socorro. A flora são as nossas matas, né? Muitas árvores estão em extinção. Uma árvore que está em extinção, gente, que o nosso país começou por causa dessa árvore, é o pau-brasil. Nosso país, Brasil, foi dado o nome por causa dessa árvore, pau-brasil. E essa árvore está em extinção, acabando. Existem muito poucas árvores pau-brasil. Outras árvores, tá? Na nossa mata brasileira, no nosso país, elas estão acabando, já acabaram. Então, a nossa flora também, né? Ela precisa de ajuda. Não é só a fauna, só os animais, tá? Outra ação humana que prejudica a sobrevivência dos animais é a poluição dos rios e mares, o ar, o solo, jogar lixo sem tratamento, emitir gases poluentes sem nenhuma preocupação, também contribuem para a destruição do habitat das diferentes espécies de animais e plantas. As consequências da extinção de espécies de animais e vegetais podem ser maiores que imaginamos. Exemplo, caso das abelhas fossem extintas, não teríamos mais o mel produzido por elas e todos os produtos derivados do mel. Muitas plantas desapareceriam com o tempo por não ter mais a ajuda das abelhas que polinizam esses vegetais, ajudando-os a produzir. No nosso país, o Brasil, as causas que contribuem para a extinção de animais e vegetais são diferentes. Alguns exemplos de animais ameaçados de extinção no nosso país estão aí a arara azul, o lobo-guará, a onça pintada. Algumas pessoas participam de organizações não governamentais, que são as ONGs, e saem em defesa do meio ambiente, promovem a paz, incentivam as pessoas a mudarem o seu comportamento e suas atitudes em relação ao planeta. Esses grupos estão presentes em várias partes do mundo.
né? Conheça algumas ONGs, tem a Greenpeace, tem a WWF, tem outras ONGs também que saem no mundo em defesa da nossa fauna e da nossa flora. Algumas atitudes que podemos ter para ajudar a preservar o nosso ambiente, os nossos animais, não destruir ou modificar o habitat dos animais, não comprar animais silvestres, pois isso incentiva o tráfico, não medicar os animais ou alimentar os animais com comidas impróprias para o seu consumo, procurar sempre a ajuda de um veterinário, evitar caçar ou pescar na época dos animais quando eles estão se reproduzindo, né? Existem sardinhas, animais, peixes do mar, em épocas de reprodução, eles são proibidos de serem pescados. Existe um tamanho, né, que é medido para que a pesca ela seja autorizada daquele peixe, tá? Faça cartazes com alertas de cuidado para a preservação dos animais. Aí nós temos aqui o exercício para que vocês possam realizar esse exercício, tá bom? Façam tudinho, leiam, quiser, pesquisem mais outros animais que estão em extinção, outros vegetais que estão em extinção. Tá bom? Um beijo, daqui a pouco eu volto.